Carla, seguinte, temos aqui alguns desafios, vamos ver se você acerta. Tá, vai. Qual é o maior X aqui dessa sequência? Esse. Esse aqui? É. Errou, é o que tá na folha. Vamos lá, próximo desafio. Tem 10 peixes, 5 morreram afogados. Quantos sobraram? 5. Peixe não morre afogado. Ah! Qual Para! É o menor círculo que tem aqui? Esse. O menor. Esse. Esse é o menor? Esse. Esse? É. Esse aqui, na verdade, é um ponto, não é um círculo. E aqui nós temos um pinheiro. Tem 10 maçãs nesse pinheiro. Eu colhi 5. Quantos sobraram? 5. Não, porque pinheiro não dá maçã. Ah, Pedro, mas... Meu Deus. Que ódio!